Teve gente querendo ver você, Tico. Tem gente querendo ver você. Pediu pra mostrar você. Sem vergonha de ser mamãe. Ai, que coisa gostosa de ser mamãe. Cadê a barriguinha? Cadê a barriguinha de ser mamãe? A barriguinha? Cadê a barriguinha? Cadê a barriguinha? Hein? Mostra a mamãe a barriguinha. Cadê? Mamãe vai embora. Tchau. Ai, que coisa gostosa de ser mamãe. Vem cá. Vem cá, amor. Vem, Tico. Ó. Ô, Tico, vem cá. Ai, que coisa gostosa de mamãe. Vem cá, mamãe. Vem cá. Vem. Vem. Ai. Ele é muito sem vergonha. Deita no chão, rola. Ai, que coisa gostosa. Ai, que coisa gostosa de mamãe, amor. Ó. Ai, que coisa gostosa de mamãe. Vamos mamãe trabalhar, vamos? Vamos? Mamãe vai trabalhar, mamãe vai trabalhar. Ai, que coisa gostosa de mamãe, gente. Esse é o dengue de mamãe aqui na chácara, né, amor? É o dengue de mamãe, amor. É o dengue de mamãe. Ai, que coisa gostosa de mamãe, gente. Ai, que coisa gostosa! Dá beijinho, pessoal, pra gente ir embora. Dá beijinho, dá beijinho. Ai, tchau, gente. Mamãe agora vai trabalhar. É? Tchau. Bora, vem. E mamãe, vamos lá miar um bocado na gravação? Bora. Vamos lá. Ai, que coisa gostosa! Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Gente, eu já trouxe uma receita muito boa, tá? Que é esse aqui, ó. Glicerina, que é caseira, porém, ela é feita com a glucose, tá? Eu achei, procurei ontem na cidade, nas lojas de festa, e achei, tá? Ó, ela ficou maravilhosa. Cada dia que vai passar, ela vai engrossar um pouquinho, clarear mais, tá? Só que aqui eu coloquei 100 ml de álcool, na receita é 50 ml. Então, eu vou fazer pra vocês na receita certa, tá? Então, essa receita, ontem eu tava pesquisando no YouTube, né? Uma receita de glicerina boa pra gente que a gente possa usar no nosso sabonete, tá? Produto cosmético, tanto na de limpeza também. Mas fosse uma glicerina melhor do que a que eu tenho lá no meu canal. Então, eu achei um canal chamado, se não me engano, acho que é Dica Simples. Aí eu gostei do vídeo dela, tá? E vou deixar o vídeo dela no, na descrição do vídeo. O canal dela também na descrição do vídeo, tá? Eu amei a receita. Então, gente, dá os créditos a ela. Visita o canal dela, né? Que eu gostei muito dessa receita. Tem outros vídeos também, mas eu não tive tempo de olhar. Mas como eu tô copiando, então é o certo a gente dar os créditos da pessoa, né? É o certo, o justo, né? A gente copia uma receita de alguém, tem que dar os créditos, somente no YouTube. Então, eu vou usar aqui, ó, 500 ml de água. Essa água eu fervi ela, tá? De preferência água filtrada ou fervida. Eu fervi, tá bom? E esperei ela ficar quentinha, assim, morninha. Por quê? Para dissolver o açúcar e essa glicose. Ela, pelo vídeo dela, que ela mostrou a glicose dela, ela pagou muito caro. Ela pagou quase R$ 10. Eu achei esse aqui por R$ 3,89, tá? Ela é de 500 gramas, ó. Glucose líquida. Essa aqui é transparente. Tem aquela amarela também, mas essa aí. O açúcar eu usei ali, o refinado. Nessa receita eu vou utilizar o cristal para vocês verem também, tá? Ó, vou botar 5 colheres. A dela, se não me engano, é 3. 2, 3, 4, 5. Aí eu vou dissolver esse açúcar aqui todinho, tá? Ó. A água tá quentinha, então fica bem mais fácil de. A água não tá quente, quente não, gente. Mas porque para dissolver isso aqui, gente, isso aqui é o óleo, gruda, gruda, gruda mesmo. Então, para dissolver na água fria, você vai penar. Então é melhor na água quentinha mesmo, tá? Aí você mexe. Vai mexendo assim, ó. Vai dissolver o açúcar, ó. Já dissolveu. Olha aí. Tem um pouquinho aqui no fundinho, ó. Pode ser o refinado, como eu falei. Nesse que eu fiz, eu usei o refinado. E aumentei a quantidade, dobrei a quantidade de álcool em gel que a gente vai utilizar também, tá?
Se você tiver álcool comum, pode usar também, gente. Não tem problema não, tá? Mas se tiver um gel, melhor ainda. Se tiver o álcool líquido, pode ser. Porque às vezes você pode não ter, né? Mas você pode utilizar sim. Ó. Dissolveu bem. Agora eu venho com essa glucose aqui, tá? Como eu já fiz ela, já guardei até o potinho também utilizar. Botando outras coisinhas. Mas isso aqui, gente, é o ó pra dissolver, tá? É o ó mesmo. Aqui o outro potinho tá até vazio, ó. Que eu já fiz, eu comprei dois, né? Também só tinha esses dois. Em três lojas de festa que eu... Boa que tem aqui na minha cidade, não tinha em duas. E na terceira que eu fui, só tinha dois potes desses. Olha, gente, ela é terrível pra tirar do pote. Vou logo falando com vocês que ela é muito, ó, assim igual uma cola. Olha isso. Olha o estado da situação, gente. Ó. Então, na água fria, não dá pra dissolver. Vocês vão penar. Olha isso. Nossa, parece igual uma cola. Parece igual aquele grude que parece que você derrete açúcar no fogo, né? Tá igualzinho isso, ó. Aí eu vou retirar ela toda aqui. Tem que fazer força porque ela é muito ruim de tirar do pote, gente. Ó. Vocês vão poder usar essa glicerina, gente, em todo sabonete que a gente faz. Nas bases para sabonete, pode utilizar também, tá? Porque isso aqui é um produto comestível. Não faz mal pra gente, tá? É muito usado em bolos e etc. Olha. Nossa, tá vendo como que ela gruda, ó? Mas com a água morna, ela já vai dissolver bem mais rápido, tá vendo? Ó, desse jeito aqui, ó. E tem muito que não pode, só que tem que raspar bem. Olha isso. Tá vendo a situação? Ó. Mas também ela rapidinho desgruda a colher. Vou até colocar um pouquinho dessa água aqui no potinho, ó. Pra tirar o resíduo que tá aqui dentro. Vamos aproveitar, né? Porque ficou muito aqui dentro, ó. Tá vendo? Aí você vai lavando pra aproveitar, né? Se for jogar fora o que tá aqui dentro, tem mais de uma colher de glucose aqui. Eu vou até comprar mais quando chegar, porque esses dois potes foram, eram os últimos que tava lá na loja. E achei o preço bom. Quando ela falou que era, pagou quase 10 reais, eu pensei, nossa, é caro, hein? Aí esse aqui é 3,89, falei, oba, vou levar logo os dois, né? Eu não sei qual dia que deve chegar mais. Olha isso. E é uma super economia, né? Porque o vidrinho de glicerina na farmácia é 5 reais, né? Apesar que tem uma que eu compro no mercado também. Eu pago 2 reais nela. Que é essa aqui, ó. Essazinha no mercado eu acho ela por 2 reais. Agora essas outras aqui já são bem mais caras. Né? Você paga aí 4, 5 reais na farmácia. E é a mesma glicerina bidestilada também, gente, tá? Ó. A conga ficou bem fácil pra desgrudar, tá vendo? Desse jeito, ó. Ela gruda na roupa e gruda em tudo. Aqui agora, ó. Eu vou mexer ela aqui pra dissolver ela, ó. Aqui. E vou dar um pause que vai demorar isso aqui um pouquinho. Mesmo com a água quentinha, tá? E já volto com você assim que eu tiver dissolvida. Bom, pessoal, ó. Levei uns 5 minutos pra dissolver, tá? Ela é enjoadinha pra dissolver, ó. Mas dissolveu tudinho, olha. Aí aqui, gente, vou seguir na receita dela, né? Eu vou usar 50 ml de álcool em gel, tá? Ó, qualquer álcool em gel que você tiver aí. Pô, se não tiver um gel, pode usar o A46 também, não tem problema, tá? Não vai deixar de se tornar a glicerina por causa disso, não, tá? O importante é que o coisa que vai hidratar bem mesmo vai ser a glucose, né? E o açúcar. Porque também a glicerina verdadeira, ela contém álcool mesmo, tá? Aí você mexe bem aqui agora. A mim ficou mais amarela porque
Eu não sei por quê. Eu utilizei 100 ml de álcool em gel ali, tá? E o açúcar ali foi o açúcar refinado. Mas ela tá clareando, ó. Tá ficando transparente. Aí eu já, como eu tenho essas garrafinhas de álcool vazia, então já estão esterilizadas, né? Porque é de álcool. Eu não lavei, a deixei assim mesmo. Que o cheirinho do álcool não vai atrapalhar aqui a nossa glicerina. Pelo contrário, vai conservar, não vai estragar, né? Porque é garrafa de álcool. Olha aí. Aí. Toda vez que for usar a glicerina na base e no sabonete, você vai usar essa a mesma quantidade, tá? A mesma coisa. Olha aí, tá vendo? Eu aqui com menos de R$ 5, eu fiz 1 litro de glicerina. Eu não sei se dá de vocês o preço da glucose, mas vale a pena, gente, porque a glicerina tá muito cara. Aqui, ela já tá pronta, ó. Ó, como ela já tá um pouco grossinha, ela vai engrossar mais, tá? Não se preocupe, ó. Olha isso. Aí. Temos aqui praticamente quase 1 litro, né, gente? Olha aí. Essa aqui, que eu fiz exatamente conforme a dela. Ficou bem transparente. Eu usei açúcar cristal e 50 ml de álcool em gel conforme ela passou na receitinha dela. Esse meu aqui, ó, tá criando até uma espuminha aqui em cima. Ó, esse meu ficou amarelinho, mas eu usei o açúcar refinado. Essa marca aqui, tá de Grobo. Eu usei o açúcar refinado e 100 ml de álcool em gel. Ficou assim, ó, tá vendo? Ela ficou desse jeito, mas não perdeu a potência não, não se preocupe. E essa dela aqui, ó, conforme a dela ficou bem transparente. Então, tem as duas versões, tá? Então, gente, eu espero muito que tenham gostado dessa dica maravilhosa. Vou deixar o link do canalzinho da Dica Simples, tá? Depois eu vou visitar o canal dela com mais calma, para ver as receitinhas dela. E vou deixar e deixo os créditos para ela, tá bom? E o link também desse vídeo, dessa glicerina também, eu vou deixar também, ok? Então, gente, ó, até o próximo vídeo, que Deus abençoe todos nós e beijos, tchau, tchau.